Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Olha, não há saída, agora ficas aqui. Já cá estou, agora sim, agora podemos começar isto. Vamos. Ah, agora é o Miguel Guedes, agora é o gajo dos taninos, sim, isso. Meus amigos, boas tardes, pá. Boas tardes. Olá, viva. Que maravilha. Isto, afinal, não. Pensei que era aquele do... Oh, Guedes, sai da frente, mas não é... Não. Esse vídeo foi sempre muito sobrevalorizado, pá, do meu ponto de vista, pá. Enchemos da cabeça com isso. Nunca ninguém deve ter feito uma piada com isto, de facto. Acho que fui eu o primeiro que me lembrei. Estás a desbravar caminho de malucos do riso de Ovar, pá. Completamente, aí, pá. Completamente. Batanetes. Mas saiam da frente, Cavanis, pá. É morrer estar convosco, pá. Vocês têm a noção de que a partir de agora é sempre uma curva descendente. Parabéns. É verdade. É verdade. Parabéns. Curva descendente, porque é o melhor convidado ou porque depois disto não há mais? Pá, nós estamos num momento complicado de Cavanice, porque temos de andar a arranjar tópicos e com estas paragens da bola tem sido complicado às vezes conseguir aturar estes dois. Pensamos assim, quem melhor para discutir o regresso do futebol do que o Miguel Guedes? E conseguimos, assim, de repente lembramos-nos de 10 pessoas, mas não estava ninguém disponível, e então... Eu estou sempre pronto para ocupar os vossos espaços, pá, não as vossas fendas, mas os vossos espaços. Calma. Não ocupes, até porque para ocupares a fenda do vassal precisavas trazer um regimento. Mas sei também que o meu amigo, já percebi também no Twitter, pá, que o meu amigo Pedro Marcos Lopes também já se está a fazer ao bife, não é? Portanto, vocês vão aqui o aturar, ou eu aturar de vocês daqui a uns tempos, acredito. Ele tem nós, para ele, vamos ter audições para dança primeiro. Ele primeiro tem de dançar, depois, eventualmente, vamos lá ver. Botar um bocadinho de shake. Isso está em meu canto. Ora, bem-vindo, Miguel. Muito obrigado por teres assistido. Então. Não tinhas mesmo nada que fazer. Ah, depois da missa ao domingo, resta muito pouco, então. É verdade, é verdade. Podias ir à praia, mas é. Para quê? Muito respeito ainda pelo confinamento de todo um povo. Muito bem. Berto, toma lá conta da bola. E apreciamos. Eu? Apresenta o nosso convidado, que ninguém conhece. Eu vou apresentar o Miguel Guedes. Miguel Guedes? Não, Miguel Guedes é uma... Para lá de uma voz conhecida, é uma figura portista, eu ia dizer incontornável, mas ele até é magrito e consegue-se dar a volta facilmente. Mas é uma honra ter aqui um convidado que nos humilha pela defesa do nosso clube, por entre estes bastiões de solismo que perduram nesta merda deste país, e que o Miguel consegue navegar com habilidade, e sim, então... Sobretudo aturar certos determinados deputados desta nação. Ah, tu estás mesmo, depois estás. Graças a Deus, capaz. Eu também. Faça bom proveito. Se decidido a montarmos back in box, não quer dizer que aquela porcaria não seja decente. Pá. Não é. Decente não é, de certeza. Olhei, e por falar em Berto, tu tens visto... Vocês têm visto a bola, porque agora já há bola, não é? Eu ainda não vi nada. Graças a Deus. Oh, yes. Era por aí, se me deixasse acabar o meu quase... É que tava, já estava a dar seca. E eu já. Então tentei atalhar caminho. Desculpe. Mas era por aí que eu ia começar a falar com o Miguel. Tens, desde ontem já viste alguma coisa? Eu confesso que estou com muita vontade de ver bola. E é evidente que no campeonato alemão
nós não percebemos os palavrões e depois não há mais nada, não é? Porque não há som. O que a gente pode ouvir são os tipos a falar e a coisa não fica fácil. Eu não percebo alemão. Pá, mas o que eu vou vendo é um futebol mais frio, pá, uma coisa mais de pré-época, vi umas coisas, porque estou com muita vontade de ver a bola. Agora, tudo isto ainda está a estranhar e a entranhar, não é? É um mundo novo de bola, mas confesso que estou com muita vontade que outros campeonatos comecem, porque já se percebeu que é uma inevitabilidade, a não ser que isto agora ande para trás de uma forma assustadora. É para aí que nós vamos, não é? E, portanto, vamos a isto, indo a isto, que os jogos sejam bons e que já agora também me parece que os jogadores, que deixem os jogadores exprimirem-se com um bocado de liberdade, porque esta coisa de não comemorar golos, ou andarem aos toques, depois de andarem ao molho em cantos e depois andarem em toques de cotovelo quando marcam golos, é um bocadinho pateta. Não faz sentido. Eu acho que há exemplos que têm que ser dados, como é evidente. Eu imagino que este início seja um pouco também a palpar terreno, a palpar verdadeiramente o relvado e como é que a moda fica. Mas não vale a pena contrariar o instinto, pá. E se aqueles jogadores são testados e são testados sistematicamente, vamos partir do princípio que estão obviamente em condições de jogar e não me parece que andarem a fingir que são seres que se confundem aos molhos em cantos e depois se banham com álcool nos golos, faça algum sentido. Eu não sei até que ponto é que é só um exemplo. Nós há bocadinho também estávamos a falar sobre isto. Aquilo é evidente que não isola, não é? Os jogadores estão num canto, estão numa barreira e eles contactam. Portanto, é um exemplo que querem se calhar passar só mesmo para não incentivar que o pessoal que esteja a jogar a bola também, ou que vá jogar a bola aos sábados de manhã e que se abracem todos. Mas eu acho que é negar um bocadinho a realidade, aí concordo um bocado contigo. Eu acho que vai durar uma semana. É isso, pá. Eu acho que é uma semanita disto, de bons exemplos, pá, e depois vamos partir para os exemplos possíveis, pá. E eu acho que é evidente que todas as regras têm que ser cumpridas, mas aqui trata-se de viver a vida, pá, e viver a vida com todos os protocolos, sem passar nenhum tipo de necessidade de fazer as coisas bem, mas não cair em exageros que depois acabam por desvirtuar também o próprio motivo de aqui estarmos ou de estarem a jogar a bola, não é? O futebol está cheio dessas coisas, quer dizer, a cena de tirar a camisola quando se festeja. Exato. Há pequenas regras com que ninguém concorda e continuamos a jogar e continua a malta a ver a bola, portanto... Esses amarelos são a coisa mais estúpida do planeta Terra. Não consigo entender. O que é estranho naquilo é... E o Silva disse há bocadinho que não viu e quando vir vai sentir isso. Aquilo é futebol, é um futebol diferente. Aquilo é futebol... Não é aquele futebol que tivemos. E não vai ser, porque não pode ser. Não é a mesma coisa. Não podes estar a ver um jogo que te parece uma pré-época. Eu ontem fazia a comparação com os jogos de torneio de escola, em que tinhas três tipos ao lado a berrar os gordos que não podiam entrar na equipa e estavam ali, vai, e corre, e salta, e três aplausos quando a bola é chutada para fora. É pouco. Mas é o que temos, é... Vamos melhor que nada, né? Então, se tomamos a decisão de arrancar com isto e tomamos a decisão de facto de tentar um novo normal, não podemos estar à espera que as coisas sejam exatamente iguais ao que eram antes. E se preferimos todos não ter futebol, é muito pior, não é? Isto tentando viver um bocadinho com esta realidade que ainda é muito estranha, e o Miguel também estava a dizer, e é verdade, vamos todos a palpar terreno até chegarmos a um platô que todos estejamos confortáveis, mas... Se calhar vai demorar um bocadinho. O que é que vocês acham? Eu acho que o ser humano tem muita tendência e rápida a tentar voltar ao seu normal, não é? E estas coisas, pronto. Agora ainda estamos conscienciosos, mas daqui a um jogo ou dois ou três, as coisas já acabam por ser normalizadas dentro do possível. É certo que nada vai voltar a ser como antes, não é? Mas nós temos que nos adaptar se queremos ter futebol e se queremos ter vida. Ou seja, não é... Tem que ser para cumprir escrupulosamente as regras, pá, porque só assim é que nós podemos admitir viver as coisas, mas se cumprirmos escrupulosamente as regras, e se o protocolo, neste caso do futebol, for vigilantemente respeitado,
eu acredito sinceramente, eu sei que as opiniões divergem e, até aqui, mas eu acredito, acho que o protocolo é um protocolo equilibrado desse ponto de vista. Acho que na primeira liga vai resultar, e a segunda liga não está em equação, já podemos lá ir, mas na primeira liga acho que vai resultar, acho que há condições para resultar e ser cumprido. E se for cumprido escrupulosamente, as coisas podem correr bem. Aquela coisa do futebol sem adeptos e blá blá blá, pá, que é extremos, se levado a extremos, é uma parvoíce infantil. É evidente que o futebol é com adeptos. Mas, mesmo no início da pandemia, quando se falava, o futebol, e se pensava, como é que nós vamos fazer isto? Há uns jogos que têm que ser jogados porta fechada, isso é futebol, não é futebol. Nós temos que estar preparados para isto, porque senão não vamos ter futebol. A escolha é esta. Para na próxima época, a lutação, ninguém sabe verdadeiramente o que vai acontecer, mas sabemos que as lutações, no mínimo, terão que ser muitíssimo diminuídas. Portanto, saúde pública em primeiro lugar, mas depois há a vida. Eu acho que não vamos. Eu acho que nem lutação vamos ter. Acho que não vai haver capacidade. És radical no género de não ter gente? Ou como é que fazias? Reparem bem, eu acho que este problema só se coloca verdadeiramente para Porto, Sporting, Vitória de Guimarães, Braga, talvez Boa Vista e poucos mais. Porque o resto da malta que vai ao futebol, infelizmente no nosso futebol, os estádios estão às moscas. Estás a dizer que o Belenenses joga com muito pouca gente no Jamor? Ou não, eu acho que o Belenenses e outros clubes vão ter exatamente os mesmos adeptos. Ou seja, o problema das lutações só se põe para estes clubes que eu referenciei. Porque para os outros vão ter exatamente os mesmos adeptos, só que distribuídos pelo campo todo, pela bancada toda. Em vez de ser uma bancada, vão distribuir em razão de espaço. Mas o número vai ser o mesmo. Portanto, o problema dos adeptos no futebol português vai-se pôr para 5 ou 6 clubes e não mais. O resto vai continuar como antes, só que mais espaçado. Nós podemos lucrar muito com isto, porque podemos aproveitar a malta que vem dos sub-19 e que vem da equipa B, que já está habituada a jogar com pouca gente, e para eles já não notam muita diferença. Então, eles podem render mais ou menos o mesmo. Não notam. Vou estar habituadíssimos, pá. Olha, o Fábio Vieira a titular logo. Olival o ano todo. É isso. Ó, Silva, tu estás... Eu sinto... Espera lá que o Silva vai começar a discordar e temos de ter a janela normal do Silva dizer vocês são todos imbecis, menos o Miguel, que é mais imbecil que vocês. E agora, estou pasmado, não sei quem é que foi este moço que vocês foram buscar, não sei onde é que foram desencantar. Mas acho que ele faz um Silva impersonation espetacular. É só isso que eu tenho a dizer. Não tenho nada a acrescentar. Quero-te ouvir a cantar Leonard Cohen, Silva, e depois a fala. Única... Anda lá. Mas se quiseres eu canto o hino do Porto. Mas em português. Não é? Pronto. Há que eu numeramo seres aí. Bom, mas a questão é, a única coisa que eu achei espetacular deste vosso introito é não estar a ver o Vassal completamente indignado com este regresso desta coisa não, Vassal de mudou de ideias. Que vai matar toda a gente. Não. O Vassal mudou de ideias. Pronto. Ah, pronto. Já vi que dá. Então, afinal está tudo bem. Todos de acordo. Nada a dizer. O que o Miguel disse é tudo verdade. Em relação ao público, em relação ao protocolo, em relação à infantilidade dessa coisa do porque o futebol sem adeptos não é que é uma coisa que a malta grama de dizer porque é fofinho. Não é a mesma coisa, mas é o possível. Não é a mesma coisa. É o que temos, pá. É evidente que há uma decisão económica aqui por trás de tudo isto, não é? Mas acima de tudo, para além da questão económica, eu acho que nós temos que decidir sobre como queremos viver a nossa vida daqui para a frente. E acho que é uma coisa que também não podemos deixar de pensar. É que se fosse o Benfica à frente, a tentação do país era outra. E nós não paramos de pensar nisto. E bem, porque é verdade. Se o Benfica estivesse à frente da classificação, ninguém tem grandes dúvidas que a tentação dos órgãos de poder, das hierarquias, de tudo o que mexe no futebol e fora extra-futebol, mas que intimamente se liga com o futebol, seria de acabar já e declarar um campeão. Mas eu julgo que nós temos que deixar essa ideia de lado. Nós sabemos como é que seria. Mas nós não somos destes. Mas os clubes estão todos de acordo, não é? Com este recomeço, certo? Juntaram todos e foram todos de acordo. Aqui, a questão aqui também se coloca ao contrário, não é? Certo. Mas também nós não estaríamos, nesse caso, em tão vasta percentagem, aparentemente, contra este regresso, não é? Caso estivesse o Benfica à frente, também nós estaríamos em mais vasta percentagem
favoráveis a este regresso. E tenho a certeza que 3 ou 4 pessoas, pelo menos, que eu sei que apontam grandes falhas, diriam que, não senhor, há todas as condições para isto recomeçar. E como assim o benfiquistão? Portanto, sejamos honestos. Sejamos honestos. O Miguel disse bem que há uma razão económica por trás, mas vamos passar por cima disso e vamos fixar-nos no seguinte. É necessária uma nova normalidade e não é necessária no futebol. É necessária na nossa vida. Porque caso as pessoas continuem à espera de estar fechadas em casa até haver uma vacina ou um milagre, isso não vai acontecer tão cedo. Isto é ciência, meus meninos. Não, não há cloroquina milagrosa, não, não acontece. Portanto, nós vamos viver com esta situação, vivemos-la de determinada maneira até aqui e vamos ter que regressar paulatinamente a este nosso novo normal. O que eu acho é que nós temos... Diz, Miguel. Não, estava a corroborar o que estás a dizer, pá, acrescentando que eu acho que nós temos que ter um máximo de exigência nesta decisão. Nós dentro do campo já sabemos o que é que nos espera, não é? Não vai ser diferente, mas este é o campeonato que nós temos que jogar, com as toupeiras, com os meninos queridos, com a coação, claro, com esta sem-vergonhice, com esta isto confusão entre o rival e o Estado, o nosso rival e o Estado. Nós sabemos que isto é assim, mas de conta de tudo o resto, nós não sabemos o que é que vai acontecer, ninguém sabe. Pá, vamos encarar isto. E, portanto, se ninguém sabe, mais uma razão para sermos muito, muito claros naquilo, no pouco que sabemos. E, para mim, é muito difícil compreender que os clubes embarquem nesta retoma sem saber o que acontecerá se terminar a meio. Ou seja, nós não podemos ser ingênuos nem negligentes. Incluindo nós, não é? Claro, claro. A mim faz muita confusão. Faz muita confusão que o Porto aceite jogar este campeonato. E acho que faz bem aceitar, acho que o futebol deve-se levar até ao fim, eu quero jogar até ao fim, nós não somos como os outros, não queremos tirar ninguém da Liga dos Campeões pá, quando se merecerem lá estar, ou se ganharem essa possibilidade, como nos fizeram a nós não queremos ser conhecidos como os campeões Covid, pá, agora estávamos à frente quando o campeonato terminou, isso é evidente, e se retomar, e se acabar antes de acabar, de finalizar no devido tempo, eu... como portista, gostaria muito de saber o que é que vai acontecer. Ou seja, eu admito jogar, mas não admito jogar a todo custo, para que passado 2 jornadas resolvam encontrar um novo campeão. E aí, o facto de nós não saber, nós, quando digo Porto e todos os clubes que jogam as permanências, acesso às competições europeias, jogarem sem saber o que é que vai acontecer caso não se consiga chegar ao fim, eu acho um erro tremendo. Mas aqui, eu queria só concluir, desculpa Vassal, deixa-me só concluir. Deixa-me só concluir, Vassal, que é assim, eu ia para lá de futebol, porque acho que isto tem muito mais de sociedade do que de desporto. A questão aqui é, as pessoas que desvalorizam e que dizem que é como se o futebol fosse uma coisa muito importante, eu não sei, eu acho que é uma demonstração de ignorância, ou então fica-lhes bem, não sei. Porque é, de facto, muito importante. E o que o Miguel dizia no início, é verdade, é, este é o exemplo. Okay? Nós estamos a retomar o futebol como prova de que é possível retomarmos uma nova normalidade. E o não festejo dos golos tem isto de exemplo também, não é? Vamos incorporar novos rituais na nossa vida, pelo menos durante algum tempo. E é fundamental que isso aconteça. Porque muito mais do que o futebol, é preciso retomar a vida. Porque senão vai ser muito grave. Nós não podemos ficar fechados e parados durante mais tempo. Portanto, vamos ter que aprender coisas novas. Como eu vos dizia, eu moro em Ovar e é incrível porque aqui, talvez pelo susto inicial que levamos, as pessoas, por exemplo, têm grande facilidade em perceber que é para andar de máscara. Eu diria que 95% das pessoas usam máscara e guardam alguma distância. Mas isso foi do choque, garanto. Talvez, eu não sei como é que é no Eu vivo em Gaia e fui ontem ao supermercado, por exemplo, e vi muita gente de máscara. Quando digo muita gente nas compras. Porque eram obrigados a usar máscara para poderem aceder à zona, à área de compra. Senão garanto não que as pessoas não usariam, porque eu já fui passear, aquele passeio higiênico que é um termo absurdo. Uma coisa é andares na rua, outra coisa é entrares num espaço fechado. Não, espera. A caminho de, não, teoricamente, não deverias ter de usar, ou não deverias necessitar de usar. Mas quando chega... Quer dizer, olha, eu, por exemplo, uso, porque essa coisa de pôr máscara, tira, máscara, põe, máscara, tira, máscara, quer dizer, acabou com o princípio de usar uma. Tu não arriscas falecer com a máscara, que é que vai acontecer comigo, percebes? Porque eu claro. Eu vou morrer
problema do Covid, se Deus quiser. Mas a cura pode matar. Mas mortes asfixiado. Não, vai, esquece. Eu sou uma pessoa badocha, vá. E então aquilo mata-me. E não fumo, portanto, imagina. Se ainda fumasse, ainda era pior. A capacidade respiratória ainda era mais baixa. Mas ainda assim, eu vejo muita gente que não usa máscara em sítios que deveria estar a usar máscara. E os distanciamentos sociais são muito bonitos, mas no papel. Pronto. Mas estás a ver, até como exemplo... Mas eu não quero um choque. Eu não quero é que as pessoas tenham de sofrer um choque de Vila Nova de Gaia de começar a disparar 20% por dia. Claro. Não, eu espero que não. Mas a questão tem a ver com o exemplo. E acho que retomar o futebol como outras atividades é um exemplo. Quer dizer, nós somos capazes de lidar com isto. E acho que por aí é importante. De facto. Já quanto à questão... Mas o Miguel tem razão na parte do golpe palaciano, não é? Pronto, eu queria trazer essa questão para aqui e clarifico já qual é a minha posição, que é para ficar tranquilo. Que é, de facto, é verdade, essa coisa do golpe palaciano, a mim, enche-me de brotoeja. Ai, o golpe palaciano, sendo que estava lá o meu presidente, quer dizer, é ele que está a promover o golpe palaciano. Ah, não, ele está a ser comido por Lorpa. Se há coisa que o meu presidente não é, não é Lorpa. Isso. Portanto, não vamos por aí. Agora, eu esclareço já. Nós vamos reiniciar o campeonato. A minha posição neste momento é, se não houver mais nenhum jogo do campeonato, deve valer a classificação que está. Portanto, o Porto é campeão. Se não quiserem atribuir o título, é para o lado que eu durmo mais descansar. Nós vamos à Liga dos Campeões, os Lampiões ficam em segundo e por aí fora. Ora bem, não me parece que, sendo interrompido em qualquer outra altura, seja lícito para mim, e gostava muito, ainda no outro dia pedia, e agora aproveito e peço também ao Miguel, no outro dia vos pedia, epá, por favor deem-me argumentos, porque eu quero pensar de outra maneira, que é, ok, se isto for interrompido noutra altura qualquer, porque não é possível continuar, fizemos mais 5 jornadas, ou falta uma, ou fizemos mais 4, o que é que deve acontecer? Por maioria de razão, deve contar a classificação que estiver nessa altura. Porque se não for assim, então eu estou a abrir caminho àqueles iluminados que me disseram que isto deve contar a classificação da primeira volta. Ou a de 2001, ou outra... Entendem? Portanto, o que eu acho é, se o campeonato for interrompido em alguma altura, conta a classificação que estiver. Estou tranquilo, porque acho que nós vamos ganhar os jogos todos até ao fim, portanto, não vai fazer diferença. Mas não vejo nenhum motivo, e queria perguntar-vos se vocês veem, para não ser assim. Como assim? Devemos voltar para trás? Porquê? Porque nos convém mais ou porque há um motivo qualquer? É porque eu fico com a sensação que o Miguel, por exemplo, achava que se isto for interrompido, não deve... Não sei, devemos voltar para o momento que temos hoje? Porquê? É uma questão controversa, é uma questão difícil... E não, aqui não há ciência, não é? Aqui é mesmo uma tentativa de bom senso de chegarmos a um equilíbrio possível. E a forma como eu vejo as coisas é a seguinte. Eu sempre defendi que se houvesse condições, mas condições a sério, como parece que agora há. Aliás, como se vê nos exemplos europeus, não é? Quase todos os campeonatos estão a recomeçar, ou vão recomeçar. Eu julgo que há condições, as atividades estão a recomeçar, a atividade artística é que vai começar mais tarde, mas há muita coisa que está a recomeçar. Não parece possível defender que o futebol se fechasse necessariamente numa concha, à espera da próxima época. Dir-me-ão, ok, há outras modalidades onde a decisão foi diferente. São riscos diferentes. Custa-me um bocadinho a perceber, custa-me sobretudo a perceber que as modalidades que encerraram não tenham declarado campeão. Eu acho que isso é um absurdo total, e no handball, que nos, enfim, nos prejudicou imenso, mas acho que é um absurdo total, porque é um desrespeito brutal pelo trabalho dos atletas ou das atletas, todas as modalidades. Isso não tem nome para mim. Vejam, eu gosto muito de salto de esqui, depois do futebol, é a minha modalidade favorita. As provas acabaram, 3 ou 4 provas antes de ver em que deviam acabar, e foi declarado campeão o Stefan Kraft. Independentemente do Carl Geiger poder ainda chegar ao título do campeão do campeonato. E eu acreditava muito no Carl Geiger, aliás, sou fã dele. Eu também. Há muitos anos que eu...
Eu tenho t-shirts impressas a dizer Team Geiger, é espetacular. Team Geiger. Eu já me infetei com plutónio, eu infetei-me com plutónio só para poder dizer eu sou o gajo do Geiger, o Geiger está aqui. Desde que ele inventou o contador, eu torço muito por ele. Eu devo dizer-vos que vocês, se vocês tivessem neve neste país, aposto que eram todos fãs de saltos de esqui. Infelizmente, este é um país sem neve e, portanto, eu devo dizer-vos que neste período de quarentena comprei um cão. Comprei um cão para a família, para o meu filho, e chamei-lhe Kraft. Portanto, vamos ter agora um bocadinho de cuidado da forma como tratamos... Mas era do Kraftwerk, não é? Nós sabemos. Eu sabia que alguém ia lá chegar também. Mas é do Stefan Kraft. Não digas à pessoa que é por causa de um gajo que bem, põe umas coisas no metal no teto e manda-se umas ribanceiras, pá. Esta coisa de voar é uma coisa que só está ao alcance, pá, dos dragões, meus amigos, dos dragões. Voltando atrás, só para finalizar... Eu acho que não tem nome que não se declarem os campeões quando se chegou até a determinada altura. A partir do momento em que isto para e se propõe começar, eu acho que faz todo sentido levar isto até ao fim. E é neste sentido que eu acho que esta retoma tem algum nexo. Se eu quero fazer isto, é fazer isto até ao fim, as 10 jornadas que faltam. Se em algum momento nessas 10 jornadas não for possível acabar este que é uma espécie de retoma, eu acho que não pode valer o momento em que se para novamente. Porque isso poria isto a um nível do golpe palaciano de semana a semana. E eu acho que nós não podemos correr esse risco. Não devemos correr esse risco. Mas achas que o limiar está bem traçado? Então porquê que vale, ideia... a classificação agora? Porquê que valeria agora? As condições em que o campeonato começou, do meu ponto de vista, serão as que existiam. Nós fomos obrigados a parar devido à pandemia. Se nós procuramos um novo normal ainda dentro deste período de pandemia e queremos acabar o campeonato, se o queremos fazer nestas 10 jornadas, que o levemos até ao fim. Se a algum momento não for possível levar o campeonato até ao fim e tivermos que o parar, não faz sentido para mim, e diria isto independentemente da classificação, seja o Porto em primeiro lugar, seja o Sporting num arremesso final de loucura a lá chegar ao Benfica, se lá estiver, não faz sentido que nós estejamos a viver semanalmente neste jogo do golpe palaciano a cada vez que abrimos a porta. Ou levamos até ao fim, ou se não levamos até ao fim, declara-se campeão só pelo Porto, não se declara campeão e levem as coisas às provas europeias, ou a classificação tal como está agora às provas europeias. Agora, não me venham dizer que se jogarmos uma jornada e de repente há aqui uma loucura total e isto evolui de uma forma inesperada e a classificação muda, isto não faz sentido vivermos com este sobressalto emocional e do meu ponto de vista de justiça semana a semana. Sim, eu acho que faz parte do risco de jogar, não é? Como seria em qualquer outra condição. Mas por isso é que se diz que as equipas que, por perda de se não conseguirem apresentar a equipa, se não conseguirem jogar o jogo, pedem por falta de comparência. Isso eu concordo, porque isso evita precisamente os golpes palacianos. Se a minha equipa não puder jogar, Eu queria saber a vossa sensibilidade para perceber esse threshold. Há uma coisa, deixa-me acrescentar uma coisa. O Seferin, esta semana, o presidente da UEFA, disse que quer que os campeonatos sejam todos levados até ao fim e propõe sanções para aqueles que já acabaram os campeonatos. Até vai mais longe. Portanto... Embora depois também tenha sido desmentido, não é? Porque depois há quem diga que a FIFA, a UEFA, emitiu um comunicado dizendo que isso não era bem assim, que ele não teria dito isso. Pronto, ele é esloveno e o inglês não é perfeito. E às vezes pode haver alguma má interpretação. Eu acho que ele pensa isso. Já as primas dele têm uma dicção espetacular. Eu estava à espera que fosse para isso. É a minha opinião. Também vos posso dizer alguns nomes de saltadores eslovenos de saltos de esqui, se quiserem. Oh, Miguel, no nosso novo podcast... Coisa mais anticlimática, Mas vamos arrancar. Vamos arrancar. O salto é do Cavani. E depois tu aí estás à vontade e podes... Mas é agulha! Sim, mas respondam... Saltos de esqui de salto alto, assim mesmo. Bonito. Respondam-me, por favor, o que é que vocês acham? Qual é o limiar que nós devemos traçar para não ser ultrapassado, para continuarmos a jogar? Ou seja, vamos ver uma coisa. É um número de jogadores total infectado? É um número de jogadores por setor? É o facto de uma equipa não ter guarda-redes? Desculpa. Posso, Jorge?
É assim, não tem a ver com uma equipa. Ok? Tem a ver com... Não, tem. Basta uma equipa. Não. O limiar, para mim, pronto, porque aqui é a opinião que tu estás a pedir, não é? Sim, eu estou a pedir a opinião. Mas, então, mas a opinião... Valida isso, de facto. A minha opinião, que no fundo também é conta, mas vocês podem dizer umas merdas, tanto faz. Não, mas a minha opinião é que não tem a ver com uma equipa, tem a ver com a sociedade. Se nós continuarmos no caminho de alguma abertura e algum retorno a uma nova normalidade, o campeonato deve prosseguir e vai prosseguir. Só vai ser interrompido e só vai parar. Tu estás a falar em termos da sociedade inteira. Estou a falar em termos da sociedade, só vai ser interrompido. Mas o que a gente está a falar é deles arranjarem maneiras de dizer, mas isto não dá porque X equipas não. Com licença, posso? Estou só a falar. Se por algum motivo nós todos, enquanto sociedade, tivermos que regressar a um confinamento, ou a um confinamento maior, ou voltarmos ao lockdown, então o campeonato parará. E só nessa situação o campeonato parará. Porque é simplista, é verdade, mas não deixa de ser factual que tu entrares no metro com todas as medidas de higiene, com todo o distanciamento possível, mas tu entrares no metro em Lisboa, no Porto, vai ser muito mais arriscado do que entrares no Olival para treinar e num estádio de futebol com estas condições. Mas eu acho que não é disso que se fala. O campeonato parará. Não é disso que se fala. Se a sociedade não parar, o campeonato não parará. Eu também acho isso. Acho impensável que o campeonato pare por haver um ou dois ou três ou quatro casos. Eu acho que só se a pandemia evoluir negativamente e todos nós voltarmos a fazer lockdown, é que o futebol terá que recolher as suas asinhas e voltar ao balneário. Mas caso contrário, o futebol continuará com um, dois, três. Irão acontecer casos. Quer dizer, a probabilidade. É assim o diz, e agora isto não pode parar até ao fim, lá está, a não ser que a sociedade nos obrigue a parar. Eu estou de acordo, mas se a sociedade nos obrigar a parar, eu acho que não podemos viver com o porta a porta, de semana a semana, de estarmos a tentar perceber qual é a equação dos resultados e quando é que o lockdown é mais eficaz para os resultados esportivos. Nós sabemos como é que as coisas passam no futebol português. E se nós... O que mais me incomoda não é jogar futebol, porque eu quero muito jogar futebol e quero muito ser campeão no campo com as 10 jornadas que faltam. Sempre quis e sempre, é essa sempre a grande motivação, levar isto até ao fim. Mas não consigo compreender, não só como o Porto, mas como é que todos os clubes que entram nesta competição, de uma forma mais ou menos assim, de coração aberto, como é que como é que entram nesta competição sem saber o que acontecerá, sem ficar claro o que acontecerá caso isto tenha que parar antes do fim desejado? Mas eu creio que é claro. Eu não vejo essa clareza em lado. Que é claro? Então, qual é o claro? Eu creio que é claro. O que tu acabaste de dizer é normal, é um pensamento normal de creio todos nós. Mas não é disso que a gente está... Eu, pelo menos, não... Quando se fala em interrupções do campeonato, estou a falar do próprio desporto, deles acharem que com X equipas com não sei quê e que têm que fazer quarentenas não sei de quê, não dá para jogar mais, independentemente de como está a sociedade. Estás a perceber, Silvio? Aí é que é o problema. Obviamente, se a sociedade toda estiver num problema que eu espero que não aconteça, né? Toda a gente tem que voltar para casa, porque senão não dá, né? Isso é igual para toda a gente, para os cafés, só para os restaurantes, para os serviços, para tudo. O que eu acho é que é claro para todas as equipas que, dentro do protocolo definido, só nessas circunstâncias é que o campeonato parará. Ou seja, se tu vais jogar ao Paços Ferreira e o Paços Ferreira tiver três guarda-redes lesionados porque estão infectados, é como se tivessem perdido uma perna. Ao filho, ponham o Chico Oliveira à baliza. Pronto, é isso. É essa a ideia? Achas que é isso que... Achas que isso é o que se vai passar? Eu não pois acho. Acho que a concretização do plano é essa. Como não, é evidente. Não. Nem vejo que possa haver outra possibilidade. Porque se houver outra possibilidade... Estás a ser irónico ou estás a falar a sério? Eu também ainda não percebi. Mas porquê que eu havia de estar a ser irónico? Silva, lá. Mas tu achas que as pessoas vão fazer as coisas assim? Eu não acredito nisso. Vão fazer as coisas como? Desculpa, não sei como. Bem, vais ter alimento para a imprensa que vais acabar. Três guardas toda redes dos júniores aos juvenis no raio de 150 km.
Opa, tudo bem, até o Nantes, o Nantes teve de jogar com guarda-redes, o quinto guarda-redes, ou treinador de guarda-redes, uma vez contra o Bayern Munique, se não me engano. Sou. Tudo bem, e pode jogou, acontecer. Não? Jogou, é isso, pode acontecer. E eu não... Eu acho que é que seria a ser com todas acalculadas. E acho que, o nosso clube procedeu mal nesse sentido, que devia calcular os quies, os porquês e os cumos, no meu entender, não é? Mas só, porque tu achas que não está a calcular. Não sabe. Tu achas? Não sabe? Acho. Não sei, acho. Tu achas? Sim. Mas porque, Ricardo, continuo sem perceber. Porquê que é irónico? Não vejo. E se os três guarda-redes do Paços de Ferreira forem... Não, deixa-me clarificar a pergunta. Deixa-me clarificar a pergunta. E ficarem todos partidos os três. Silva, dá-me um segundo, deixa-me clarificar a pergunta. Acabou. Tu achas então... Eu vou clarificar a pergunta. Tu achas então que o campeonato só para se a sociedade inteira parar? É isso? Sim, acho, sim. É isso que eu acho. E se tu olhares agora e o nosso secretário Mirtilo decidir que, opa, fecha-se o campeonato porque o gajo do Marítimo tem três gajos que estão infectados. Isto é um grande perigo. É o que o Miguel estava a dizer, que é um golpe de palhaçada. É uma palhaçada. Pronto. E aí conta o campeonato como está? Porque é disso que o Miguel está a falar, pá. Não é, Miguel? Precisamente isso. Nós não podemos viver com esses golpes palacianos à porta todos os domingos. Não podemos. E, portanto, eu acho que tem que haver... Eu acho que, sinceramente, não, com toda a sinceridade, eu não acho que esteja claro. Não acho que esteja claro. Acho que não, está inclusivamente muito pouco. Ninguém diz nada sobre isso, que é uma coisa que me aflige. Enquanto portista, enquanto pessoa que gosta de futebol, nós sabemos tão pouco que, pelo menos aquilo que nós sabemos, temos que saber com toda a clareza. E eu não encontro clareza nenhuma nesta questão de saber se isto, se isto reata e termina antes do fim, o que é que vale? Ninguém disse isto com todas as letras. Deixa-me ser provinciano. O que é que estão a fazer na Bundesliga, por exemplo? Sabes o que é que, qual é o plano para a Bundesliga ou para a Premier, eventualmente, ou para não a Série A? Não sei. Eu sei que isto é uma visão bastante provinciana, é o que é que fazem lá fora, porque assim vamos fazer igual ou vamos fazer uma coisa parecida. Mas não, eu não sei se está cautelado lá fora também. Não faço ideia se está cautelado, mas acredito que esteja. Ou seja, não sei, mas acredito que esteja. Custa muito a perceber como é que intervenientes num desporto que movimenta milhões e movimenta milhões de afetos, de euros, de tudo o que nós possamos pensar, que um desporto desta dimensão, o desporto nacional, na maioria esmagadora, a maioria dos países europeus, reate. Em grande esmagadora maioria, reate na maior parte dos países e não se percebe o que é que vai acontecer caso termine de repente. Eu não acho isto normal e só acho que as pessoas, devido à necessidade de reatar, economicamente é necessário reatar, estão a fechar os olhos em nome de não criar clivagens dos adeptos, estão a criar condições para que, se isto correr mal, nós tenhamos um 31 montado. Que vai despedaçar o futebol e vai afastar as pessoas do futebol. Aliás, eu acho que isto é perigosíssimo e acho que a UEFA devia ter, neste ponto de vista, e eu não sou nada pela ditadura da UEFA e não sei o quê, e acho que cada federação e cada país deve regular-se o mais possível dentro do remédio. Que remédio tens tu? Não é? Agora, por amor de Deus, vamos ver uma coisa. Num momento destes, de calamidade, de pandemia, a UEFA não conseguir ter uma posição agregadora, conciliadora e que se consubstancie numa medida que seja transversal a todos os seus membros, acho que é uma prova de fraqueza e que pode ser dinamite em alguns países como o nosso, onde, se as coisas correrem mal, temos as pessoas completamente descrentes, pá. Completamente descrentes. Eu não consigo, a sério. Continua, não consegui perceber. Oh, Silva, desculpa. Primeiro... lá, deixa-me só dizer uma coisa antes. Era desculpa. Por isso que eu, na semana passada, antes de pronto, de achar que era possível, porque vi, não é? O meu ceticismo era exatamente esse. Quando eu te falava que era melhor começar um campeonato em setembro com regras de raíz, era exatamente o que o Miguel está a falar agora. Eu não queria jogar. Mas eu não concordo. Não, esse ponto final. É questão de ser uma posição... Deixa-me dizer, é uma questão de ser uma... As regras deviam ser definidas pelo organismo todo. Pela UEFA, transversalmente aos campeonatos.
Bem, indiferentemente sendo na Alemanha, na França, na Bélgica. Estou a ficar cheio da comissões, crente, fogo. Pá, porque, mas como porque assim? Lá... Mas agora vinha de lá o gajo da UEFA, que o teu médico queria começar em setembro, era isso? Não, não é disso. Eu estou a falar, das questões que, por exemplo, levariam a uma paragem de campeonato novamente. Mas há condições para começar agora. Há condições para começar agora. Eu acho que vai haver condições. Mas parece-me que há condições para começar agora, indiscutivelmente, ou daqui a uns tempos. Eu acho que começar em setembro, acho que seria um lockdown muito estranho no futebol português, só porque sim. Eu acho que há condições para começar, à semelhança dos outros países europeus. Mas estranho que a UEFA não tenha, pelo menos, uma recomendação transversal. Se não conseguisse impor, é pá, mas uma recomendação transversal sobre como isto se deve fazer. Que diabo. É uma prova de fraqueza. E não defendo o futebol. Porque cada país vai ter a sua opinião, consoante as classificações, consoante os humores, consoante o poder dos principais clubes, e nós sabemos como é que as coisas funcionam em Portugal, infelizmente. Eu quer dizer, duvido que a UEFA tivesse sequer capacidade alguma vez, ou alguma vez venha a ter, para decidir como é que a Bundesliga ou a Premier vão funcionar. Pá, não, peço desculpa. Há diferentes formas de fazer isso. Pá. Pois, não sei. Seja como for, eu creio é que nós... Não há organismo titular da coisa. Então, não percebo. Ok. E continuamos a confundir aqui algumas coisas. E porquê que, já agora queria explicar porque é que eu acho que as coisas estão claras. Estão claras porque me parece que são mais ou menos lógicas. Não faz sentido eu defender que se o campeonato não recomeçar, a classificação deve contar, e se o campeonato parar, deve voltar para aqui porque me convém. Epá, não faz sentido. Se tiver que parar novamente, e volto a dizer, na minha opinião, isso só poderá acontecer se a sociedade parar no seu todo ou se provar que esta atividade especificamente coloca em risco a saúde pública, e não há nenhuma possibilidade disso acontecer, porque não há público, okay? Não há movimentação de massas, e massas são massas, tem que ser na casa dos milhares, não é? Na casa das centenas, sequer. Okay. Portanto, isso não é uma questão que se vá colocar. Se isso acontecer, e só por esses motivos é que, na minha opinião, isso pode acontecer, então aí deve contar a classificação que se verificar nessa altura, porque é o que eu defendo hoje. E, portanto, não posso daqui a 4 ou 5 ou 2 semanas defender outra coisa. Não me parece. Agora, o que nós confundimos, e eu percebo o nosso, porque é meu também, receio, que é o do Miguel e o do Vassal, e provavelmente o do Berto Occhini, que como esta coisa já tem posições, está calado mesmo rápido. Deixa-o estar. É sentado. Mas a questão com máscara. Pois, mas a questão é, nós estamos a confundir, porque nos habituamos a confundir, porque infelizmente é neste lodaçal que vivemos, casos de polícia com decisões, e não tem nada a ver. Se houver um golpe palaciano, se o secretário de Estado decidir que para o Benfica ser campeão, é disto que estamos a falar, certo? Não, podemos pôr os nomes. Se decidimos para o Benfica ser campeão, isto vai interromper agora porque o Benfica está à frente. Isto não tem a ver com o futebol, isto é polícia, é um caso de polícia, e não há como, à partida, isto ser previsto. Nós não nos podemos sentar numa mesa, ok, e dizer, estamos aqui de boa fé para tratar disto, então bora lá ver como é que vamos recomeçar. Sim, senhor, olha, eu, Jorge Nuno, tenho aqui uma cena para dizer. Se vocês vêm com essa merda do golpe para o Benfica ser campeão, está já tudo fodido, aqui à partida. Claro, eles vão lhe dizer, ah não, então está bem, não, era isso mesmo que tínhamos ainda. Acho que estás a citar palavra por palavra do que ele disse. Não, mas olha, mas vamos pegar então na frase que tu dizes. O campeonato só se interrompe se a sociedade assim o exigir. É isso, certo? Olha uma frase simples. Pois, para resumir aquilo que tu estás a dizer. Mas acho que é isso. Mas essa é que é a questão, não é? Mas ninguém o diz. Nós precisamos que venha o presidente da Liga dizer isto só se interrompe. Não tem havido, do meu ponto de vista, não tem havido a transparência que se exige. Uma coisa é certa também, nós estamos a falar o Departamento de Saúde Pública nos clubes de futebol passa a ser um departamento tão importante como qualquer outro que nós até agora pensamos, como a administração, como o Departamento Médico, o Distrito Censo, ou como o Departamento, como a malta dos equipamentos, ou da alimentação, do nutricionismo. A saúde pública relacionada com o Covid vai ditar classificações neste campeonato. Não tínhamos a mínima dúvida que vão aparecer casos. E se isso acontecer,
os clubes menos penalizados serão aqueles que mais souberem. Agora, os clubes têm que ser grandinhos. O protocolo está equilibrado. Os clubes têm que o cumprir de uma forma rigorosa. E se o cumprirem de uma forma rigorosa, eu estou convencido que, havendo casos, não haverá calamidades. E, portanto, isto pode mesmo acabar, e acabar bem, e acabar bem para todos, é que se cumpram as 10 jornadas, acabar bem para o Porto, é que não sejamos campeões. Mas é fundamental que acabe bem para todos. Tem que se cumprir as 10 jornadas. Se isto partir a meio, eu estou convencido que não vai partir por condições dentro dos clubes. Vai partir por algo que seja uma exigência da sociedade. Mas os timings da exigência da sociedade, como nós já vimos, confina numa semana, desconfina noutra, calamidade sim, calamidade não, tem muito a ver com este jogo, infelizmente, de confusão total, sim, de aberração total entre o político e o desportivo. Tu achas honestamente que o Conselho de Ministros, por exemplo, poderia decidir por um novo lockdown antes não, de ele ser necessário para o Benfica ser campeão? Não para tudo ao mesmo tempo. Acho que não para tudo ao mesmo tempo. Não parou tudo ao sim, mesmo tempo. Não, não, mas é isso. Tudo ao mesmo tempo. Achas que há a probabilidade de eles decidirem, não, o campeonato acaba já que é para sermos campeões? Eu acho que há momentos oportunos na vida para tudo. Opa, se a opinião pública inclinar sim, para aí, eles são meninos para tomar uma decisão parecida. Ah, são. Isso aí não tenhas dúvida. Ah, não. Mas der jeito, se der jeito, ai, meu amigo. Essa coisa de... Alberto, qual é a tua posição? Camisola? A minha? É sim. Opa, eu gostava muito que houvesse uma regra escrita mesmo e anunciada para aquele limiar que eu vos perguntava, para até que ponto é que podemos suportar um campeonato que não é normal, que não está numa situação normal, e que é diferente de ter três gajos que foram à casa da Alterna e que partiram as pernas. Gostava que houvesse aí um limiar e dissessem até X jogadores, estamos à vontade, a partir daí vamos ter de começar a adiar jogos. Adiar jogos, não precisamos de cancelá-los, vamos ter de os adiar. E acho que isso nem isso está sequer contemplado. Mas acho que a partir do momento em que começamos é para acabar. A não ser que haja motivos graves mesmo, como tu disseste, de fechar realmente o país. Se houver, fecha como estava antes. Como estava antes de quê? No fim da época 1.0, que era o Porto à frente. Por acaso era o Porto à frente. Mas e porquê que há de andar para trás? Porque tu vais ter uma espécie... Lembras-te outro dia de que eu vos mandei aquelas mensagens do torneio de abertura e torneio de clausura? Tu vais ter um campeão de abertura e terias um campeão de clausura. Só que a clausura teria de ter substância e não duas jornadas, três jornadas. Okay, acaba por, okay. ser, acaba portanto, por ser uma diferença. Ok, boa. Eu vou pegar por aí. Vá, por favor, Miguel e Vassal, concordem com isto, está bem? Que é para eu ter massa crítica para formar a minha opinião. Que é, pronto, portanto, nós partimos com um campeão, sim, não é? Partimos com um campeão. O campeão é o Porto. Ok, agora vamos jogar este torneio de 10 jornadas. Que pode não, nós não isto. Partimos com se um não campeão. Se não jogarmos, conta quem já ganhou. Pronto, está bem. Compre. Não. Tá, essa simplificação não tem sentido. Tenho que me ir embora. Desculpa. Essa simplificação não tem sentido. Tu jogaste uma parte importante, mais de dois terços, com uma normalidade total. Mas os dois terços és tu que estás a dizer. Espera aí, deixa-me falar. Com uma normalidade total. E à data da interrupção, a classificação estava assim. Retomas, continuas dentro do possível a continuar o campeonato. Se ele não é possível concluir com as regras que tu crias, não faz sentido nenhum. Portanto, aí interrompe-se, volta ao sítio onde estava. Como é isso? Meus amigos, nós estamos a viver num tempo onde vemos pessoas a defenderem, e são pessoas, embora às vezes não pareça que são gente, pessoas a defenderem, que devem valer a classificação da época anterior. É neste mundo que nós estamos, pá. E portanto, neste mundo que nós estamos. Mas estás a ver, Miguel, mas isso não é muito diferente de eu defender que deve valer a classificação à décima jornada, mas à décima primeira não. Não, porque. não é muito diferente, eu estou a validá-los. Não parece porque o pressuposto que penso eu que nos deve nortear nestas 10 jornadas é que é necessário acabar.
não é colocarmos a dimensão ou a ocasião de um golpe de ocasião a cada semana. Se nós não conseguirmos acabar isto, acho impensável que seja declarado um campeão, que seja o campeão daqui a 3 jornadas ou 3 jornadas e meia, quando, por acaso, as coisas a correrem mal, alguns jogadores ou alguns clubes tiverem jogado mais ou menos jornadas, assim, pois nem sequer é evidente que possam jogar todas as mesmas jornadas com os mesmos jogadores. Eu acho que há limites para tudo. Eu acho que nós estamos a tentar fazer algo que nunca foi feito, devemos ter esse campo de discricionariedade, mas incomoda-me muitíssimo que partamos para isto sem saber exatamente, e volto a dizer, não está escrito, não está falado, há um silêncio que faz barulho sobre esta matéria. Ninguém diz o que acontecerá caso isto termine antes do tempo. Tu pensas uma coisa, eu penso outra, a malta pensa, mas ninguém sabe verdadeiramente. E quando se sabe tão pouca coisa, custa muito que não seja claro em relação àquilo que se pode saber. E o que se pode saber é o que é que acontece. O que é que acontece? Pá? Digam. Epá, eu até, admito que não haja campeão. Pá. Mas que classificações é que valem? Vão valer as classificações daqui a uma jornada e meia? Não, por amor de Deus, são desrespeitos de toda a gente. São jornadas completas, não é? Ah, e se forem duas jornadas? E se for uma? São com jornadas completas. Se for uma, isto faz, repara, isto só faz sentido quando acabar. E se for três cheios de incidentes? Oh, Vassal, se isto tivesse parado numa jornada depois, porque a jornada que não se realizou ia-se realizar à porta fechada, lembram-se? Como ali com um porta à porta fechada, exatamente. Se tivessem terminado, imagina que nós perdíamos pontos em Famalicão e os Lampiões, com a roubalheira habitual, passavam para a frente. Isto teria parado uma jornada depois e eu acho que o nosso discurso seria diferente. Epá, desculpem, acho mesmo. A questão aqui é, eu concordo com o Miguel quando ele diz que isto devia estar claro. E eu acho que devia ser claro que, epá, como ficar, conta. Mas devia ser claro para toda a gente. E acho que não é, precisamente para que não haja, à partida, uma... leeway. Tu queres em margem? Querem margem para poder tomar a decisão? Para não haver logo à partida uma cisão, percebes? Ah. E teres uma parte substancial dos adeptos precisamente a dizerem que... Ah, não, contra! Mas sabes uma coisa contra. O que vai acontecer é, no meu juízo de prognose, é se isto acabar antes do tempo, acabar daqui a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jornadas, não as 10, o que vai acontecer é que ninguém terá coragem para declarar um campeão. Claro que não. Ninguém terá. Mas vai contar a classificação porque, que tiver na altura. Porque se tiverem, será... se cairá o carme a Trindade, seria muito mais clara se dissessem, meus amigos, isto é para levar até ao fim e só parará caso a sociedade nos obrigue a parar. Caso isto não chegue até ao fim, conta como está. Eu acho que isso era a posição mais equilibrada, que protegia claro, a todos é. e que dimensionava as expectativas. Mas olha, repara, o que mas eu acho... Essa questão que o Silva falou era uma questão de tal modo, acho... abrangente para a sociedade inteira, que seria absolutamente desmentível, não é? Não era baseada na opinião, é a sociedade parou, não dá, pronto, paciência, não é possível, acabou-se. Mas não é uma coisa tão tribalista que... Mas a questão não tem a ver com porquê que para, desculpem, a questão tem a ver o que pode provocar uma cisão, e provocaria claramente uma cisão, e não traria nenhum apoio a isto, era a consequência, não é porque que para. Ninguém quer saber disso. Essa coisa, eu vi durante este tempo pessoas dizer, ai, coitadinhos dos jogadores, como é que é? Eles não contam. Eles vão arriscar a sua vida. É lá, calma, não vão. A tipa da peixaria arrisca tanto ou mais. Não, mas a coisa de terem responsabilidades por eles e pela saúde pública e não sei o que é treta, mas ninguém está muito preocupado com essa merda. A malta não é mais preocupada com quem é que é campeão. Assim como ninguém está muito preocupado porque é que para. Isso não interessa. O que interessa é... E o que é que conta? E, portanto, qualquer decisão seria contestada por alguém, que é, pronto, não, conta como está, não pode ser, então se eu não estiver à frente, agora eu estou, e depois se não estiver, não, nós não devíamos jogar. Olha, isto é um peso até para a nossa própria direção, não é? Que assume uma posição que seria contrariada por uma vasta maioria dos adeptos, provavelmente, porque então tens o pássaro na mão, que não temos, mas pronto, a malta pensa que sim. E eu acho que é por aí. No entanto, concordo, obviamente, com o Miguel, porque é em nome da transparência. Não é mal que pensa. O presidente disse-o no editorial da Dragões. Disse o quê?
disse que as condições que está, que o Porto estaria muito, que seria uma grande vantagem para o Porto acabar o campeonato aqui, porque estava em primeiro, mas... porque tinha condições para isso. Está escrito, que... não é? Mas que... E dito na Assembleia da República, mas que quer continuar que... o campeonato até ao fim, quer ser campeão de advogado. Acabou. Sim, senhor. Claro. Então vamos, então tá, vamos passar um bocadinho à frente, porque já estou enjoado. Conversa disto. Há bola, ok? Vai haver bola dia 4 ou dia 5, no, recordem-me. Não sei se já há calendário estabelecido, ou melhor, calendário ainda não há, porque não há estádios. Portanto, vai haver ainda a decisão 4. Agora. Pronto, vai haver agora a decisão desta semana de estádios. Do que eu vi. Dos vários jogos que vi ontem a mudar de canal para canal com a babar-me a dizer a gente a chutar a bola e rematar e que giro, já não me lembrava desta coisa. O que eu notei, e era o que eu gostava de vos perguntar, o que é que vocês acham, o que eu notei é que a malta está sem pernas, como era de esperar. Para lá de no início do jogo, o Vassal reparou também que a malta estava um bocadinho... Com medo. A medo. Parecia que evitava um bocadinho os contactos, mas acho que isso gradualmente, aliás, durante o próprio jogo, as coisas acabam por ficar um bocadinho mais normais e os contactos são inevitáveis e a normalidade é natural que regresse. Mas a nível físico, quem é que vocês acham que, tendo em conta o tipo de futebol, o tipo de equipas que nós temos, acham que nós podemos ter uma vantagem hipotética por termos uma formação mais vikingizada? Pá, se quiserem que eu avance já com... Eu acho que é uma incógnita. Ninguém sabe. E nós podemos apenas supor, olhando para o tipo de jogo do Porto, eu diria que algum descanso àquelas pernas pode fazer bem. Porque é uma equipa muito física, é uma equipa que joga muito nesse punch físico, em poucos toques e muita corrida, tentar chegar lá verticalmente, rápido, é o estilo do Sérgio, pronto. E nesse sentido, alguma pausa pode ser benéfica, mas não uma pausa tão grande, porque esta pausa tão grande, que é maior de qualquer pré-época, que acaba por ser maior de qualquer pré-época, portanto, é completamente atípica, não está nenhum livro que nos ensina sobre o que é que pode ser isto para os jogadores. Esta paragem tão grande vai trazer naturalmente uma necessidade de retomar os índices físicos e não vai acontecer sem competição. Portanto, eu acredito que o Porto, ao terceiro, quarto jogo, esteja já num processo de retoma física interessante, mas até lá julgo que o futebol físico do Porto vai sofrer alguma coisa. Não, olha, o terceiro, quarto jogo, desculpa, é tipo uma semana depois, porque tu vais jogar, precisamente. Vai jogos, o calendário é difícil. É, a coisa vai ser comprimida, mas os jogadores no mínimo já terão 2,5 jogos cada um, porque é inevitável que o plantel role, não é? Esta coisa de equipas tipo, esqueçam, não é? Eu não sei se o Manafá não está lesionado, mas alguém podia lesionar o rapaz e assim dava jeito para podermos ter algum tipo de... E agora ele aparecia com um turbo esplendoroso. Hat-trick em Famalicão logo. Tal. Exato. Tunga. Portanto, eu acho sinceramente que o Porto vai ter muita dificuldade com o seu futebol físico. Depois é a questão do ciclo em que o Porto estava. O Porto não estava a jogar futebol esplendoroso, longe disso, mas o Benfica estava num momento mais complicado e, portanto, como é que psicologicamente as equipas... Acho que os primeiros jogos, o primeiro segundo... Acho jogo, que não há continuidade, Miguel. Não há continuidade possível, nenhuma, mas há esse estado de espírito, não é? O que teria sido se tivesse sido. E o que teria sido naquela altura é que o Porto era uma equipa cansada, que não jogava bom futebol, mas que estava-se ainda a tentar perceber o que é que o Benfica poderia ser naquela altura, que estava a tentar retomar depois de um período negro. Esse tempo não volta. E, portanto, como é que as equipas vão surgir aqui? Eu acho que o Benfica surge com um certo alívio. E não é desinteressante recomeçar um ponto atrás, não é? Morder os calcanhares numa altura destas. O Porto, se engatar os 2-3 primeiros jogos, acho que tem todas as condições para ser campeão. Seu Silva. Olha, é assim, eu acho que a malta se esquece, mais das vezes, como é que isto parou, não é? Isto parou com um empate em casa. Não era brilhante, de facto, de todo. Nós não estávamos propriamente numa curva ascendente. Seja como for, eu, sabes o que é que eu gostava? Eu gostava de ter de andar duas épocas para trás e ter o espírito de 17-18, pá, sabes? O espírito do Brahim e Preta Varíssimo. Do campeonato. Não, assim, porque eu lembro-me, eu tive a oportunidade de ver, e muito perto do relvado, a segunda parte do jogo no Estoril.
Ok? Lembras-te daquele que foi interrompido e que depois retomamos. Correto. E a maneira que... E eu já sabia que nós íamos ser campeões desde o jogo da feira, não é? Mas ali tive a certeza absoluta. Porque a maneira como aquela equipa entrou naquele jogo, naqueles 45 minutos em que estávamos a perder, não é? E que aqueles primeiros 10 minutos cima, marcaram 3 gols. Passou por cima completamente do Estoril e depois veio o Ivo dizer que tinha vergonha. Whatever, não interessa. Mas foram completamente atropelados. Eu... Não sei, mas eu acho que se o Porto entrar assim, se o Porto entrar assim e não é jogar bem, porque isso não é uma possibilidade. Desculpa, mas não é. E acho que devemos viver com isso. Mas se entramos com aquele espírito, opa, ninguém nos agarra. E, oh, o Sérgio ainda nem voltou, tu já estás a bater no rapaz? Eu não estou a bater nada, pelo contrário, pá, estou a dizer que ele deve. Eu estou a dizer que ele deve valorizar aqueles como é que elogiá-lo, pá. Aquelas que são as suas melhores características, não é? Que são estas, não vamos agora pensar, ah, não, pensar o jogo é uma coisa que não, por aí não dá. Ele que não aposta nisso porque vai correr mal. Ele que aposta aqui na motivação e na garra, porque se entrarmos assim, se o Porto faz 3 pontos em Famalicão e 3 pontos na jornada seguinte, epá, acabou. Pode vir o mais pintado, podem parar quando quiserem, que estão fedidos, já ganhamos. E por isso era importante. Mais friamente, vais ter equipas perras, muito perras, e quando isso é assim, e a gente vê, eu, quando joga futebol com os amigos e não sei o quê, quando paramos para férias ou para pandemias, não interessa, escolham o que der mais jeito, e depois regressamos, pá, não são os putos que correm muito que estão melhor. Somos nós os velhotes que temos um bocadinho mais de experiência e depois a técnica conta. E por aí acho que não estamos muito favorecidos. Não estamos muito favorecidos. Mas acho que a garra... Vai jogar contra equipas, especialmente fora, que depende do relevado e depende um bocadinho do estádio onde fores, não é? Porque são obviamente, equipas que estão habituadas a defender. De fora vai ser um bocadinho diferente, não é? Jogar fora agora, porque em princípio vai jogar em bons estádios. Ainda assim, os 11 idiotas que se vão fechar na área a defender vão continuar a estar lá, não é? Mas sim, mas vão-se fechar contra toda a gente. E repara, era o que eu te dizia, o Estoril estava a ganhar 1-0 ao intervalo. E eles também iam para lá com o intuito de se fecharem e de... não aconteceu. Não dá, não dá. Às vezes a força é demasiada e tu não consegues suster. E é isso que eu espero da nossa entrada. Acho que é só isso que eu acredito que o nosso treinador nos pode trazer de mais-valia e, portanto, espero que ele tenha passado a pandemia toda a acumular essa cena e que agora a consiga transmitir à equipa. Mas Gonçalo, também acho que nós não temos o mesmo espírito que tínhamos nessa altura, porque temos jogadores diferentes e novos e não interessa. Sim. Também é verdade. Também é verdade que grande parte dos treinos, não, das equipas com este problema, e até muito perto de recomeçar a competição, não têm grandes treinos coletivos. Portanto, não é possível aperfeiçoar grandemente todos os processos de organização da equipa. Isto vai lá muito pelo querer, e nesse sentido pode-nos ser interessante. Tem que ir lá muito pelo querer, pela força, pela vontade, pela garra, mas pela condição física. E, portanto, a condição física subjaz a tudo isto. Mas não é uma... Agora, os tecnicistas e os esquemas estáticos e o apuramento defensivo e as basculações, epá, esqueçam lá isso. Não é possível treinar isto, nos estamos mais próximos com eficácia, penso eu. Quer dizer que nós ficamos com o Sérgio Conceição a prever uma potencial pandemia num futuro próximo? E que ele pudesse dar esse boost à equipa, pá. Isto é que foi uma jogada do presidente. Nós estamos muito à frente. Os outros é que estão 10 anos e nós é que estamos aqui, pá. Tem comentários. Vassalo, o que é que tu achas? Fora de brincadeiras, nós, as condições que há de sistema para nos tentar lixar são as mesmas de há 2 anos. Portanto, a força grande que nós temos tem que ser mesmo essa. Tem que ser a da garra, a da força e do objetivo. E dizer, pá, vamos contar estas jornadas que faltam uma a uma e matar-nos ali em campo para conseguir isto. É porque essa aí é a condição sine qua non para que não haja golpe nenhum de coisa nenhuma. E, portanto, assim é que tem que ser. E sim, não há, concordo com o Miguel, não há capacidade de aprimoramento técnico de coisa nenhuma e tem que ser no querer e na garra, não é? E acho que aí nós temos alguma vantagem. Berto, e tu?
Team Marega, meu amigo. Nesta altura, depois de ver um bocado da Bundesliga, oh, valha-me Deus, por favor, Team Marega, se aquele gajo e se alguns dos outros jogadores que temos parecidos, que já não são, já não é a equipa do Porto, já não é morfologicamente a mesma que era ano passado e que era há 2 anos. Mas tu podes ganhar muito com um Marega, com um tipo de jogador que consegue correr mais que os outros, que consegue ter mais explosão física que os outros. E, opa, mas vai depender muito, como já falamos no passado também, vai depender muito do estádio. E vai mesmo depender muito da maneira como os clubes pequenos vão poder jogar contra ti. E se nós já tínhamos dificuldades em bater em defesas que se fechavam bastante bem, nestas alturas... em que qualquer bola que chegar à área vai levar uma biqueirada quase para fora do estádio, vai ser muito complicado. Vai ser muito, muito complicado. Sempre pessimista. Eu não sou nada pessimista, por acaso. Aliás, mas eu estou assim, filho. Vamos chegar às 10 jornadas e vamos chegar ao fim com bastante mais do que um ponto de avanço. Acho que eles vão se sobrar, claramente. O peso sobre o adversário é muito forte. Olha, eu sugeria que passássemos rapidamente a eleições, porque eu ainda gostava de ter um espaço para colocar ao Miguel as perguntas que os nossos milhares de seguidores deixaram no Twitter. Portanto, eleições, Miguel. Ora, vamos ter eleições com 3 listas, que era uma coisa que não acontecia vai para 200 anos. Qual é a tua opinião? Não é em quem é que tu vais votar, ou tanto faz, isso não é importante. Mas porquê que nessa altura surgem tantos candidatos? O que é que estamos aqui a assistir a um período de transição ou não? Deviam ou não deviam haver eleições? E o que é que achas sobre a metodologia que vai ser aplicada? Olha, a minha primeira consideração sobre isso é de estranheza. De estranheza pelo facto de vocês não se terem candidatado. Eu estava à espera que vocês os três fizessem, tivessem uma lista. Não conseguimos chegar a acordo quem é que era o cabeça de lista. O triunvirado, está bem. Pois, Roberto Alquini dava um bom presidente do Porto. Eu dá pensei bem, que bem, fosse bom. Isso. Eu já vi uma lista Cavani seria obviamente imparável e portanto vocês perderam uma boa oportunidade histórica para tomar os comandos. Pá, o que, de alguma não, forma... Eu ia preso na primeira semana. Vocês os três certamente seriam um excelente, fariam depois parte certamente do Conselho de Administração e também a coisa iria correr muito bem. E pronto, depois dessa estranheza e dessa tristeza, não é, que eu aqui manifesto, que no fundo vocês cortaram-se ao vosso destino. Vai ser o nosso mandatário para a juventude. Contem comigo. E depois, em relação aos candidatos existentes, portanto, à exceção do Presidente, todos eles com muito menos histórico que vós, eu diria que com todo o respeito pela democracia, porque eu acho que nós vivemos um período de normalidade democrática, apesar do estado de calamidade, já passou, nós vivemos um período de normalidade democrática e acho muito bom que haja várias listas, acho sinceramente muito bom. Acho que é o momento das pessoas dizerem ao que vem. Tenho muito receio, o que não me parece seja o caso, que um dia possa ser tomado por franco-atiradores ou patos bravos. Acho que isso é uma perspectiva aterradora, alguém que queira atirar o clube para as mãos de acionistas e o capital da SAD, e isso custa-me imenso. Mas o Varandas candidatou-se? Mas não estamos livres, não é? Que algum general apareça, nós não estamos que algum que não, alguém com uma comissão de serviço. Essas coisas acontecem e acontecem, e sobretudo num momento que se espera longo, que não seja tão cedo, mas da ausência de uma figura mais tutelar, pode acontecer a qualquer momento. Eu estou convencido que as eleições têm que se realizar. Acho que a forma como isto decorrer até ao fim do campeonato, estas 10 jornadas que faltam, ditará muito sobre o ânimo não só da quantidade de pessoas, de sócios que irão prestar o seu voto, como também da dimensão das escolhas que irão fazer. E, portanto, custa-me que assim seja, mas eu julgo que esta falta de clareza em relação a que já falamos... Achas que Pinto da Costa joga resultados baseado na classificação do campeonato, é isso?
Não, eu acho que a classificação do campeonato, e sobretudo, mais do que a classificação do campeonato, a forma como isto correr, a percepção da justeza e da transparência do que vier a acontecer nas próximas 10 jornadas influirá em muito nos resultados. Digo em muito, pode influenciar votações em 10 ou 20%. Eu acho que... É a dimensão da vitória do presidente. Exatamente. Era isso que eu ia perguntar. 80 eu acho que é por aí. Eu acho que, independentemente de... Parece-me evidente que o presidente, isto é democracia, cada voto é um voto e cada pessoa é um voto e no nosso clube é assim e bem, mas eu estou convencido que a dimensão... E convenhamos, naquilo que será porventura o último mandato do presidente Pinto da Costa, seria mau, seria, num ponto de vista negativo, que fosse uma vitória fragilizada, caso ela venha a acontecer, que seja uma vitória frágil, uma vitória por poucos, ou por pouquinho, como se diz na política. Eu quero dizer que cada espaço tem o seu candidato, e veremos quem será eleito, mas na perspectiva de ser, como se pensa, mais ou menos o presidente Pinto da Costa, com mais ou menos votação, uma vitória frágil, fruto dos resultados das jornadas, é algo que acho que o presidente não merece e não seria inclusivamente interessante para o clube. Muito bem. Sim, senhor. Portanto, vitória esmagadora para o Pinto da Costa, defendida aqui no Cavan, um apelo declarado ao voto. Não, não é bem assim. Eu acho... Vocês falharam, né? E acho que essa é a primeira relação que o auditório tem que tirar, é que vocês falharam. Cortaram-se, não quiseram assumir o voo, acharam que a neve não era fofinha. Tim Geiger, Tim Geiger. Nesse sentido, eu acho que é muito importante que haja vários candidatos. Acho que são as primeiras, acho que é uma espécie de tirocínio para muita gente e para muitos que ainda nem sequer estão. Ainda bem que disseste isso, estava a ver que não, obrigado. Poderão ter uma oportunidade, sim. Então, também achas que os candidatos que se chegaram à frente, não é? Estão a servir de teste para alguns dos putativos eternos candidatos à presidência que não têm. Eu não sei se é coragem ou whatever, seja o que for, mas que querem muito chegar à presidência do Futebol Clube do Porto, mas estão impacientemente à espera que Pinto da Costa não se recandidate, o que aparentemente só acontecerá se ele não puder mesmo, não é? E eu não era a mim. Ou não, é tudo impressão nossa e o Oliveira nunca quis ser presidente. Quem quer que seja nunca quis ser presidente. Deviam-se chegar à frente, não deviam. Estamos à espera de quê? Opa, vamos ver. Eu não posso partir do princípio, mal de mim seria, se partisse deste princípio cínico de que as pessoas estão ali com uma agenda que não é delas. Eu acredito que elas têm a sua agenda e tenham sobretudo a agenda do clube. E acredito, tendo em conta as pessoas que são indiscutivelmente portistas de 100%, não são patos bravos, não são franco-atiradores, são pessoas que vão ao estádio, que defendem o clube, que vivem o clube. O presidente já sabe e os outros dois candidatos também. Mesmo as candidaturas ao Conselho Superior são gente de absolutamente portista, indiscutível. Não, eu perguntava pelos que faltam, pelos não candidatos. Os que faltam não faltam porque não apareceram. Pá. Aqueles que nós pensamos que faltam, porque nós criamos uma ideia ao longo desta espécie de monarquia não assumida, não é? Nesta monarquia democrática constitucional, nós criamos esta ideia de que haverá gente que tem forçosamente que aparecer, então e aparecem aqueles 3 ou 4 ou 5, não usa mais que 5 ou lá meia dúzia de nomes, que nós contamos que apareçam ou venham a aparecer um dia. Uns já declararam, o André Vilas Boas já disse que gostaria, não é? Mas depois acaba tudo o resto, anda assim um pouco nos ninhos. Essa malta irá aparecer no momento em que se resolver aparecer no futuro. Não me parece que sejam necessariamente crónicos candidatos a candidatos. Haverá um dia em que alguns aparecerão, não aparecerão todos. Não há espaço para todos aparecerem. Não. Destino encarregar-se-á de tratar desses percursos. Desculpa, como é que tu olhas para o facto de dois dos nomes, que algumas vezes se falam como potenciais candidatos à presidência do Futebol Clube do Porto, apareçam desde já
aparentemente, ligados à lista do presidente. Estou a falar de Rui Moreira e de Vítor Bahia, por exemplo. Eu julgo que o presidente Pinto Costa percebeu que seria, que é necessário, e é indiscutivelmente necessário, que haja sangue novo. Sangue novo, e quando digo novo, não é necessariamente em razão da idade, mas porque não, esse não é o fito, não é a vontade, não é por aí, e nem sequer é um lógico racional, embora seja importante que haja mulheres e que haja gente de todos os escalões etários e transversal, com certeza, mas o fundamental é que haja sangue tão, novo, ei, tão pici, não estava lá estar. Tão pici que tu estás hoje. Avança, tu estás a puxar o Geiger, para cá também. Vice-presidente para as modalidades de salto. Não, eu estou a entrar sem joelhados, estou a entrar a foice, é verdade. Eu ia concordar com a cena de serem precisas mulheres, mas depois achei que se calhar os meus motivos não são os mais indicados. Olha, que uma eslovena, se calhar, vê lá. Também há assaltos femininos, pá. Também há assaltos femininos, não. Eu sei. Há pinches, dá? Vou praticar. Também te salto. Posso dizer alguns nomes dos eslovenos. O Silva costuma ver gajas a saltar, mas não é, acho que não é a mesma coisa. Sim. Às vezes é na neve, também já aconteceu. Esse de caráter transversal eu acho que é importante. Agora, eu não acho sinceramente que se pudesse entrar para um novo ciclo, um novo mandato, sem que haja, que houvesse uma ideia de algum arejar, de algumas pessoas novas que tragam inputs, inclusivamente. Percebemos já algumas vezes como o Rui Moreira e como o Vítor Bahia foram críticos de determinadas medidas com proximidades e mais próximos umas vezes, menos próximos noutras. Houve já relações de equidistância variável ao longo destes anos. Portanto, acho que é um bom sinal. Acho que é um bom sinal que o Presidente dá, no sentido de querer trazer algumas pessoas. Agora, sabemos que isso também não é o absolutamente decisivo. O absolutamente decisivo é que as coisas funcionem de uma forma profissional, de uma forma com comunicação entre as pessoas, que não haja algumas falhas que, do ponto de vista, têm acontecido ao longo destes últimos anos, fruto de muitas circunstâncias que levariam aqui um programa inteiro, mas não me parece, olhando para o momento do Porto, que o Porto ganhe muito em ter diferentes destinos, diferentes comandos no seu destino, nesta altura. Muito bem. Meninos, alguma questão ou podemos passar ao Twitter? Vamos para o Twitter. Já estamos com uma hora e qualquer coisa do programa. Olha lá. Então, boa. Estás pronto, Miguel? Não foste lá ver as perguntas antes, pois não? Chuta, pá. Não, eu não sei de nada. Nem ler. O que é que tu achas do Silva não conhecer o Tri até esta semana? Explica-me lá isso. Eu só ouço álbuns. Músicas assim, que lançam. Avulso não presta atenção. O Silva, pá, eu também sou assim no futebol. Eu tenho momentos, pá. Eu gosto de carregadores de piano. Pá, o Silva, na música, gosta do André. Pá, tem que ser uma olha, coisa. Há que dizer isso ao Rodrigo Ribeiro da próxima vez que estivesse com ele, está bem? Diz-lhe só que prendes o André ao carregador de piano. O Fernando é um grande aportista, muito meu amigo. Pá, mas eu também gosto muito de carregadores de piano. Pá. Mas o Silva gosta sobretudo desses jogadores, não é? E portanto, na música, pá, ele gosta do Trigger e do Often Trees. Pá, não é? E ele vai lá a gostar do Tree. Pá. Não é possível. Nem sei o que seja. Exato. Ora então, a malta, vamos lá começar isto. The Mother of All Conquests, que é o Fernando Cardoso, que é um querido seguidor do Cavani. Faz a pergunta esta, eu começo já por esta, que é para ser tranquilo e para tu esclareceres isto, que ele pergunta porquê é que tu tens esse handle no Twitter. Para quem não sabe, o handle de Miguel no Twitter é Then We Take Berlin. Exato. Porque será mesmo? Opa, tem a ver com uma canção do Leonard Cohen, né? em que ele canta. Estou a surpreender-vos, não estou? Only my fucking mind. Deixa lá explicar. Não, pá, é apenas a pegar numa das minhas canções favoritas, num dos meus compositores favoritos, e ter um nickname. É um nickname, eu nunca gostei muito eu sou um gajo muito resguardado, pá. E então, esta coisa de aparecer com o Miguel Guedes, pá, ninguém nota. Ok, e agora então passamos para aquelas que tu estás mesmo à espera, que é, eu vou juntar todas numa, está bem? Ah, ok. Para notarmos a coisa, que é, como é que tu ainda não foste lá com o Telmo Correia?
Porque ele já saiu. Essa é uma boa pergunta que eu também tenho. A malta não perguntou bem assim, mas eu acho que é isto que eles querem dizer. Opa, o Telmo Correia já saiu do programa, né? Já não está na TVI. Desde o início desta época. Foste à boca. E também está quase fora da Assembleia da República. Foi por pouco. Mas... não, opa, eu não me interessa muito falar disso, porque nós temos duas hipóteses na vida, não é? Movermos no campo da gente ou movermos num reptilário. Eu tenho a ideia de mover no campo da gente. Então, entrada a pé juntos, parte 2. Deixa-me gravar aqui o snippet, que é para poder usar o dia do não, futuro. Este é... Portanto, vamos convidar Telmo de Lizard Correia para o próximo cavalo. Não vamos. Não vamos. Ora, então vamos lá a perguntas decentes. Aí, eu não consigo ler qual é o Edel. Rumpelstiltskin. Rumpelstiltskin. Nosso amigo, sim senhor. Muito bem. Que é o Vassal, já se percebeu que ele consegue dizer isto. Devolve-te a pergunta que tu nos fizeste. Eu sei quem é, moço. Que é, em alguma situação ponderam ser candidato? Eu presumo que seja a presidência da junta de freguesia da tua terra, mas se calhar é do Porto. Como é evidente, pá, como é evidente, ser candidato a algo só, ou a um projeto grandioso, ou a algo muito comezinho, não é? Das duas, uma. Fizeste parte de uma lista, não já, Miguel? Bitox, só do Bloco, não foi? Na faculdade. Bloco de esquerda, não. Não, no Bloco de Esquerda eu nunca estive em listas com lugares elegíveis, pá, porque não embora, enfim, a questão, eu sempre tive atividade política, atividade partidária, como se calhar alguns de vocês sabem, e agora não tenho atividade partidária, tenho atividade política, como todos nós de alguma forma temos, porque pensamos e queremos alguma coisa para isto, que se chama o bem coletivo, mas, pá, tenho as minhas opiniões, sempre estive muito próximo do Bloco de Esquerda, é verdade, mantenho essa proximidade, conheço grande parte das pessoas, tenho muita confiança em grande parte das pessoas e pronto, os meus ideais são de esquerda, é sabido, mas nunca fui candidato a nada elegível porque entendo que nunca, por nunca quis. E a questão do Porto é também essa, nunca quis, e se quisesse era candidato ou estava a fazer parte de uma lista, não sou, e assim como eu respeito imenso os tempos de toda a gente percebe que também eu e também vocês, como se prova pelo facto de não terem ido, têm o seu tempo. É verdade, é um facto, sim senhor. Aceitavas um cargo no Porto, tipo... Fazer parte da comunicação, assim, uma coisa assim? Não, sou a comunicação. Eu não tenho essa experiência de comunicação. Pá, eu acho que a comunicação está entregue e bem entregue. Eu não tenho, apesar de me lidar com comunicação, não é a minha área de formação. Não percebo nada disso. Sei lá como é que as coisas se fazem. Não percebo. Não sou spin doctor de nada. Os cargos no Porto não se aceitam. Os cargos do Porto são propostos à eleição, não é? Portanto, as pessoas é que têm que perceber o que é que querem para os destinos do Futebol Clube do Porto. O Alexandre Pinto da Costa riso. Ninguém, né? A coisa não se conquista à espada. Só democraticamente. E acho que democraticamente as pessoas vão-se, mais cedo ou mais tarde, grande parte dos candidatos que nós estamos aqui a pensar vão aparecer. E todos nós teremos, nessa altura, a possibilidade de fazer as nossas opções por dentro ou por fora. Muito bem. O Pedro, que é o Pedro Galocha, creio eu que ele é Pedro Galocha, faz duas perguntas, portanto, como está a exceder o limite, na verdade três, mas a do Telmo já despachei, vou optar só pela última, que é, mantinhas o Conceição no final desta época? Vamos ver, não há uma possível equação sobre isto sem percebermos quais são os resultados. Eu acho que o Sérgio Conceição, há quem goste mais do futebol, goste menos do futebol, o Sérgio Conceição possibilitou-nos aquilo que nós nunca teríamos há 2 anos atrás. Nós nunca no raio da nossa vida iríamos ganhar aquele campeonato se não fosse com o Sérgio Conceição. Eu tenho a certeza absoluta disso, dentro das certezas que nós nunca podemos ter, porque o futebol não é uma ciência. Mas aquilo foi um campeonato ganho, sobretudo, pelo Sérgio Conceição.
Depois, estes treinadores que funcionam muitas vezes por este input na marra, pela garra, pela motivação, têm sempre, chegam mais ou menos aos jogadores consoante os períodos do próprio cansaço dos jogadores face à hiperreatividade de quem os treina. E, portanto, nós passamos por fases menos boas e fases melhores, e estou convencido que estes últimos 10 jogos podem ser uma boa fase. E se nós formos campeões, não vejo nenhum motivo para que o Sérgio Conceição não continue. Se nós não formos campeões, está aberta a equação, até pelo próprio Sérgio, que certamente terá vontade de repensar o que poderá ser. Não é fácil para nenhum treinador, não é fácil para nenhum Mourinho ou candidato a Mourinho chegar ao Futebol Clube do Porto e ser campeão neste contexto. E este contexto vai muito para além de uma crise económica e dos jogadores em fim de contrato e de alguma aparente ingovernabilidade. Tem a ver com o estado do futebol português e a enorme pressão que se exerce sobre tudo o que não mexe à luz do vermelho. Sim, e ainda tens que acrescentar aí o que não fará o Sérgio Conceição só para não ter que nos aturar. que era já era um bom motivo. Ok. Vamos lá fazer uma, do wrap up. Leopoldo. Mais uma para fechar? Leopoldo, mais duas só para fechar. Muito rápidas. Do Leopoldo, que pergunta: se tu tivesse que explicar a alguém. Quão grandioso é o Futebol Clube do Porto no futebol? Que equipa é que lhe mostravas? A de 87, a de 2002-2004, portanto a de Mourinho, a de 2011 ou a de 2020? Ah, pá, este caso também não gosto de dizer. Isto é assim, é absolutamente. Para já é impossível deixar alguns jogadores de fora cada uma dessas equipas, não é? Mesmo desta. O que me parece evidente é que qualquer equipa que eu mostrasse tinha que jogar no Estádio das Antas. Porque o meu portismo, aquilo que me faz arrepiar, aquilo que me comove, é toda essa herança do Estádio das Antas. Foi aí que eu nasci para ver futebol, foi aí que eu nasci para ver o meu Porto, pela mão da minha família, foi aí que eu entrei nas asas dos braços do meu avô, do meu pai. Aquela multidão, aquela hiperlotação, aquela pressão, aquela atmosfera. Qualquer equipa punha a jogar aí. E, portanto, teria que ser a de 87, nesse sentido. Que foi um dos maiores, está no top 3 das maiores alegrias da minha vida. Não é indescritível o que foi para mim um puto de sei lá quantos anos naquela altura, 87, portanto é só fazer as contas, como diz 20, o Botelho. 22, pá. Há menos, pá, há menos, pá. Eu sou um gajo muito. Para além de peles, tenho peles de galinha quando falo nisso, pá, porque foi uma coisa tremenda, não é? Passou para o top 4 agora, depois de cá mesmo. Tinha 15 anos. E, portanto, naquela altura, beber champanhe pela primeira vez que me abraçava o meu... Tinha que ser... o meu pai também achou que era a primeira vez que eu me ia a alguma coisa. Ele também ficou com essa sensação. Bom, é só champanhe, estar. Coisas com borbulhas. E eu escolhi a de 87, pá, mas é claro que mesclava com outro jogador. Muito bem. A última pergunta é da Cátia Vanessa de Valongo. Que pergunta assim: Miguel, vais demorar tanto tempo, vais demorar 25 anos a lançar um novo álbum? Como estás mesmo a ler essa pergunta? A Vanessa, pá, é curioso, pá. Sinto aqui um estranho alinhamento da Vanessa. Se calhar é a Vanessa Silva, não é? A Vanessa, isso não é possível. Não, bem, as pessoas põem as coisas no Twitter e eu leio, que é, não tenho a culpa, está bem? Ficamos a saber que há outro perfil. Pá, lá está. Entre os carregadores de piano aparecem os artistas, não é? E entre o primeiro e o último disco há muitos artistas a marcarem gols pontualmente num ou noutro disco, é verdade, num ou noutro disco, mas vocês não vão passar uma cançãozinha, pois não, para a mostra? Não, vamos. Tens nada a ver com isso, tens que responder quando é que lanças um álbum em condições outra vez, faz favor. Tendo em conta que o último foi em 2017, pá, estou convencido que daqui a um anito poderei brindar o Silva com mais um ato de enorme introspeção. Pá. Eu estou convencido que o André vai chegar à frente. Vai chegar-se à frente. Eu acho que essa pergunta vai-se responder na minha pergunta final, que é: para quando um vídeo no Instagram a dançar o jogo do táxi? Opa,
O Pedro Le Taxi é muito bom amigo e tem que ser um próximo convidado vosso, como é evidente. O Pedro não perde uma oportunidade para ser feliz, pá. E portanto, nesta altura do confinamento, aquele jolo táxi, acho muito bem, claro. As coisinhas mais bonitas para que eu vi neste confinamento. Abaixo do Bruno Nogueira ou Pedro Marcos Lopes, eu diria. Num futuro próximo. Cá estaremos. Aliás, o Pedro Marcos Lopes, que faz parte de uma lista, portanto, pá, vocês têm que o entrevistar. Ai, antes. Pá, eu não sabia disso, a sério. O Pedro Marcos Lopes está na lista, está no Conselho Superior do Presidente Pinto da Costa. Ah, é? Muito bem. Olha, pronto, ficamos a saber, mas não sabíamos. Alguém sabia aqui? Não, nós vamos, mas adiantamos desde já que foram endereçados, e em breve nós divulgaremos com que resultados, já conhecemos alguns, mas foram endereçados a todos os candidatos à presidência do Futebol Clube do Porto, convites para que estivessem, gravassem connosco a culpa do Cavani proximamente. Portanto, vamos depois dizer à malta se isto se concretiza e quando, ok? E com quem? Vai quem aceitar, mas todos foram convidados. Beto, para ti, wrap up, vamos fechar isto. Miguel, obrigado pela disponibilidade e pela pachorra que tiveste de aturar aqui a malta. Isto ficou muito grande, pá, vocês vão ter que cortar isto. Ela diz sempre isto, mas eu nunca corto. Olha-me Deus. Não tem mal. A malta que nos ouve já sabe que quando temos cá visitas que isto finalmente vale a pena. E então normalmente fica a ouvir. Por isso, obrigado pela tua presença, pá. Espero que daqui a 10 jornadas possamos estar, ainda que virtualmente, nos nossos aliados, todos juntos, a fazer uma festa de graça. É isso, pá. É isso. Isso seria uma belíssima, uma enorme felicidade, pá. E acho que nós bem fizemos por merecer, pá. Sem dúvida. Escolhe lá a música, Miguel, para fechar. Pode ser o Tri. Não, estou a brincar. Está escolhido. Não. Pode ser, pá. Porque eu não quero que o Silva tenha urticária. Pode ser o Tormentor, pá. Do último disco, do Often Trees. Vamos a isso. Melhorou. Um abraço, de Miguel. Um abraço. It stands like my